Bem-vindos, artesãos e artesãs, a esse espaço onde vamos explorar juntos o mundo dos colares decorativos de mesa. Preparem-se para se conectar por meio da arte e da criatividade. Hoje vamos nos aventurar no universo dessas peças que têm conquistado cada vez mais espaço na decoração de ambientes. Mas afinal, o que são colares de mesa? E como eles surgiram? Os colares de mesa são peças decorativas que podem transformar completamente a aparência de uma mesa ou de algum outro móvel, adicionando um toque de elegância e de requinte ao ambiente. Originados de diversas tradições culturais ao redor do mundo, eles ganharam destaque principalmente por sua versatilidade e beleza estética. Agora eu vou te mostrar os diferentes materiais utilizados na confecção desses colares. Delicados trabalhos em crochê ou macramê. Peças rústicas feitas de cascas e sementes. Encantadoras conchas e corais. Mais sofisticados em cerâmica, pedras e peças em madeira. Há também opções criativas com miçangas, cordas e até mesmo plástico. Demonstrando a diversidade de técnicas e materiais disponíveis. É importante destacar que as pontas ou ponteiras dos colares também variam em formatos, sendo os mais comuns o tassel, com suas franjas delicadas que conferem estilo e elegância. Em formato de coração, que transmitem amor e afeto. Formatos de folhas, trazendo um toque de natureza e sensação de frescor ao ambiente. Existem também outros desenhos e opções que permitem expressar a personalidade de quem as cria. Agora, se você está pensando que essas peças são caras demais para adquirir, eu tenho uma ótima notícia para você. Você pode confeccionar seus próprios colares de mesa, sim! Com um pouco de criatividade e habilidade, você pode criar peças únicas e exclusivas que darão um toque de sofisticação e charme ao seu lar. Aprenda a confeccionar esses incríveis colares de mesa. Acesse o link na descrição e acompanhe o passo a passo. Além disso, os colares de mesa estão em alta na decoração atual, sendo considerados verdadeiros coringas para quem busca um ambiente chique e requintado. Então, que tal se inspirar e começar a criar seus próprios colares de mesa? Vamos colocar nossas mãos à obra e transformar nossos espaços em verdadeiros cenários de beleza e estilo. Esperamos que vocês tenham gostado das dicas. Deixe seu like e até o próximo vídeo!